Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do professor Roberto Conceição. Estamos iniciando mais uma semana. Olha só, hoje é segunda-feira, dia 5 de setembro, o famoso dia 5 em relação ao empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Vou trazer esclarecimento para vocês neste vídeo agora sobre o empréstimo consignado do Auxílio Brasil e também sobre a questão do calendário. Eu sei que tem muita coisa para a gente tratar, é uma semana importante, uma semana decisiva. Depois eu vou fazer uma live também de tira dúvidas, mas eu quero ser pontual aqui, bem rápido e objetivo, da situação do momento em relação ao empréstimo consignado do Auxílio Brasil em relação ao calendário. Talvez muitos de vocês já sabem, mas quem não sabe ainda precisa saber essa informação. Se você já sabe, compartilha, manda para mais pessoas, tá? Espalhe esse vídeo para o Brasil inteiro. Se você é novo por aqui, é nova por aqui, aqui embaixo tem um botão vermelho para você se inscrever no canal. Se inscreva no canal e esmaga o dedo no like. Aqui utilidade pública todos os dias com notícias atualizadas. Pessoal, vamos começar a falar sobre o calendário. Nós estamos numa situação bem complicada essa semana, porque hoje eu estou gravando esse vídeo bem no primeiro horário da manhã, porque hoje, entre hoje, dia 5 e dia 6, é contagem regressiva para sair a antecipação do pagamento de setembro. O calendário antecipado tem que sair entre hoje e amanhã. Por quê? Na quarta-feira é feriado, dia 7, feriado. Então, complicou, né, gente? Feriadão, ninguém trabalha, enfim. Aí depois já vem dia 8 e a folha já estaria pronta para começar o pagamento no dia 9. Até o momento, o governo não soltou nenhuma portaria. Estou gravando esse vídeo próximo às 8 horas da manhã e o governo do dia 5. E o governo não soltou nenhuma portaria ainda. Pode ser que ao longo do dia o governo solte essa portaria, trazendo a antecipação do calendário, saindo do dia 19 para o dia 9. Ou será que o governo vai deixar as pessoas 40 dias, eu disse 40 dias, sem receber o Auxílio Brasil? Porque dia 9 de agosto começou a ser pago para o NIF na 1. Agora só dia 19 de setembro para o NIF na 1, 40 dias. Diga para mim se você concorda com isso aqui nos comentários, por favor. Então a situação de momento do calendário é essa. Esperamos que o governo cumpra a sua promessa de antecipar não só agosto, mas setembro, outubro, novembro e dezembro. Momentos decisivos em relação ao calendário do Auxílio Brasil antecipação. Eu, particularmente, estou apostando muito nessa antecipação, acreditando muito. Chances cada vez menores, a não ser que o governo surpreenda aí aos 45 do segundo tempo, hein? Quem sabe? Estamos torcendo para isso, porque o povo precisa e necessita dessa antecipação. Ronaldo Bento, vamos antecipar. Meninas, esqueci, né? Cadê o meu bom dia, meu boa tarde, meu boa noite aqui nos comentários? Por favor, hein? Deixa aqui pra mim, meu bom dia, meu boa tarde, meu boa noite, se você concorda com a antecipação do calendário, tá bom? Pode deixar aqui nos comentários pra mim. Olha, em relação ao empréstimo consignado do Auxílio Brasil, o Banco Pan vem soltando essas notas aqui, olha. Dia de pagamento, tal dia, vou ter mais pra cá pra você ver. Dia de pagamento vai ser tal dia, data prevista tal dia. E a última data prevista pelo Banco Pan, pelo menos, é o pagamento no dia 5 de setembro. Só que o dia 5 de setembro é hoje. E não saiu as últimas regulamentações e o Ministério da Cidadania não finalizou com a data prévia para começar as averbações. É uma questão mais política e comercial, viu gente? Esses detalhes já estão todos prontos. Só que o governo ainda tenta articular com alguns bancos, como eu já disse para vocês, e o governo quer colocar um teto máximo de taxa de juros de 2,14. É esse impasse. Por isso não saiu ainda, mas também é reta final, hein? Já estamos terminando aí o início de setembro, como disse o ministro, final de agosto, início de setembro, já está indo para o espaço aí. Como fica, seu ministro Ronaldo Bento? Responsabilidade aí de trazer uma informação pessoal. Então, o Banco Pan, embora divulgou essa nota, não deve acontecer o pagamento hoje, gente. Infelizmente, porque ainda falta esse ajuste, falta as averbações. Então, vai vir uma nova data, Roberto? Possivelmente uma nova previsão de data. Roberto, isso vai se estender para a segunda quinzena de setembro, outubro? Não, gente. Até porque já estamos aí próximo das eleições e o governo quer ganhar pontos aprovando e liberando o empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Portanto, se preparem. Próximos dias aí devemos ter novidades fortes, devemos ter aí o início dos pagamentos do empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Diga aqui para mim nos comentários se você fez o empréstimo. Se você não fez ainda, você pode fazer com o Banco Facta. O link está aqui embaixo para você fazer com o Banco Facta. Está aqui embaixo, olha. Tá? Na descrição desse vídeo tem um link. Vai lá, corra e faça
com o Banco Facta. Já entre na fila, porque a fila digital está cada vez maior. Cada vez maior. E a tendência é ser gigantesca, viu? Então, se você vai fazer um empréstimo, que nem o pessoal do Banco Safra, Banco Pan, já deixou tudo pronto, já tirou a selfie, já assinou o contrato. Agora o Banco Facta está fazendo a mesma coisa. Faça enquanto eles ainda estão fazendo, né? Até quando a gente não sabe. O link está aqui na descrição. Uma ótima semana, muita paz, muita vida, muita saúde para você.